algumas tretas que rolaram nessa primeira semana que foi super movimentada. Eu pensei, qual vai ser o tema de hoje? O tema de hoje é treta. Muita treta, muita confusão, baçada. A senhora não faz treta aqui na casa? Começou a treta por causa do filho. Que talvez tenha um grupo que possa comer filho e um grupo possa comer moeda e às vezes pode dar certo. E o que tem renunciar? Um fígado aqui, uma moela ali. Não mete essa não, Fiuk. Na minha moela, negativo. Quem tá no VIP não tem que se meter na treta da Xepa. Oi? A senhora se mete na vida de todo mundo, a senhora dá palpite na vida de todo mundo, Carol. Qual vai ser a próxima tretinha? Eu queria saber o que que você come de diferente de mim. Você aprontou uma lambança desse tamanho. Eu nunca vi um banheiro pra 20 pessoas. Vai dar p. Você cagou? Eu, hein? Tudo aqui agora tem que estar tá falando. Vim pouco, viu? Eu vivi pra ver que o número 2 seria o critério de voto. Pode votar em mim. Então, fiquei do seu voto de boa. Bom, é que eu não estou na treta. Tá sim, viu, amor? Você tá até o pescoço. Que vergonha de falar nenhuma aqui, não. Prazer, Camila de Lucas. Muito prazer, Melima. Eu não esperava que eu ia cair naquela treta. A Inxalá! A Inxalá tem que dormir na caminha dela! Muito ouro, meu irmão! Simultaneamente, tem mais 1000 tretas acontecendo. A minha porra, esse berro de vocês! Chega, já rendeu demais.